Hey, amigos! Aqui quem fala é o domeat trazendo mais um vídeo para vocês e hoje eu estou trazendo aqui Minecraft e hoje eu quero trazer aqui um minigame muito top pra vocês que se chama Batata quente Putado, eu não sei, mas é Batata quente eu quero trazer para vocês porque é um jogo muito engraçado E a gente vai curtir, vai jogar E vamos explodir as pessoas com nossas Batatas quentes, galera vamos se por então? quando entrar no minigame e Vai começar o negócio aqui é Batata quente, quente, quente quente, quente, quente Quente, queimou Galera, agora vai começar o jogo aqui. E começou a partida. Vamos ver quem vai ser o cabrunco que vai tacar tá batata. Ó, quem a batata é oh, tá aquele que tá com um TNT na cabeça. Para quem não sabe, então a gente tem que fugir desse cara que tá com a TNT na cabeça. Assim, o último que conseguir não explodir. É o vencedor. Então, vamos tentar fazer o um máximo pra gente conseguir ganhar. Vamos correr aqui, ó. Vamos bater nesse cabrão aqui, ó. Ih, toma na cara, seus. Toma na cara, toma na cara, toma na cara Steve. É, aqui parece que é um ninho de Steve, né? É um ninho de ratazana ali. Vamos, vamos correr, vamos correr, vamos correr. Temos algum. Ih, caraca, ferrou! meu Deus! Ui, uh, uh. Corre! Corre! Ele tá ali, vai explodir. Vai explodir com todo mundo. Vai explodir com todo mundo. Tá um passando pro outro, tá o guerra. Um tá passando pro outro. Meu Deus! E foi todo mundo pro saco. <laughs> é, tem que tomar cuidado, porque se você ficar perto de outras pessoas. É, se você for a batata, se você estiver com a batata e você explodir perto de alguém, a outra pessoa também vai pro saco. Aconteceu isso comigo. E não fique perto de outras pessoas. Não, não fique perto. É uma dica para você que quer sobreviver, quer ter um minigame legal. Então tome muito cuidado para não explodir, porque é insano. Ó, correndo de costas, ó. Isso, me Ron, me Ron, me Ron. Me the Hated o cara saiu voando ali, mano. Você tá ficando doido, velho? Você tá me batendo? Você tá me batendo? Você quer tretar, mano? Você quer tretar? Você quer tretar no bagulho? Pronto, patinei, eu sou rebelde, eu sou rebelde e corri agora. Corri. Eu sou muito repelde. Sai é fora, um malucão. O que? Você tá querendo brigar aqui, meu irmão? Você tá querendo brigar aqui? Hã? Hã? Você tá querendo tentar comigo? Hã? Hã? Toma porra. Vai correr não, meu. Vai correr não. Vai correr não. Vem aqui. O que, que eu ganhei aqui? Ih, eu tava, a, eu tava com a batata, velho. Ainda bem que eu consigo passar. Eu sou muito B10. O que, que eu vou fazer, ó? Eu vou trollar o cara. Que está com a batata. Olha lá. Ih, explodiu. Ó, ó, ó. Toma na sua cara, rapaz. <laughs> eu sou muito troll, velho. Eu consigo bater na batata. No cara que está com a batata e ele não faz nada. Ó, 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 ó. Ai, meu Deus. Um segundo para ele explodir. Uh, sou muito, eu sou muito doido, velho. Eu não posso brincar dessas coisas, senão essas brincadeiras são muito sérias. Toma na sua cara, rapaz. <laughs> sou muito rebelde. Eu consigo bater nos caras e eles não me passam a batata. Surprise. Ih, caramba, ferrou. Ele tava vindo atrás de mim. Não, não. Então, eu vou me esconder aqui em algum lugar, pronto, ninguém me vê mais. Olha ali, olha ali, olha ali, um passando pro outro, passa para o outro, passa pro outro. E, meu Deus, meu Deus, ah, não, ele não veio atrás de mim. <laughs> o cara não, ih, explodiu. Meu Deus! O cara voou que nem a equipe Rocket. E você, rapaz, você tá, tá, de brincos aí, mano? Você tava tá de brincos aí? Hã? Hã? não tá conseguindo fugir, é? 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 Ah, então, pera aí, então, darindão, dão, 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 darindão, dão, dão, dão. <laughs> Surprise, motherfucker! Agora a gente corre. A gente, passou, a gente prende as pessoas. Prende as pessoas. Olha lá, o cara tá preso agora, mano. Agora ele tá preso com a batata. Como é que ele vai sair dali? Você jamais esquecerá isso. Interessante, eu comprei isso aqui agora eu sou um cara muito. Eu sou um cara muito trapaceiro. Ih, ferrou! Ferrou, ferrou, ferrou. Oh, oh, oh. Hum. Desculpa, amigão, mas eu sou muito rápido. Você nunca vai me pegar. Jamais. Explodiu. Haha, ah, você se ferrou, cadê? Ih, se ferrou, amigão. Não, cara. Ih! Ele tá ali dentro. Ele vai explodir, os dois vão explodir. Os dois vão explodir. Eu tô vendo que os dois vão explodir ali, hein? Oh! Oh! Eu tô com a batata! Ah! ah, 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 ah. A única batata que eu vou segurar aqui é a da minhas pernas, rapaz. Badum, ele tá vindo! E explodiu, se ferrou. E cadê? Ih, ele tá ali, ele tá vindo. Ule! Uh, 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 uh. uh, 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 uh. Passou pro cara ali, passou o cara de preto. E e ele vai explodir 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Pum! Oh, oh, oh! Eu vou pegar, eu vou pegar, eu vou pegar você! Eu vou pegar você! Eu peguei você! O cara vai explodir, o cara vai explodir! Opa! Oh! oh. Eu tô com a batata de novo É o filho do cabronco Vem aqui, filho do cabronco Eu vou passar pra você Eu vou passar pra você What the fuck? What the fuck is that? Você tá correndo? Toma essa Toma essa batata, rapaz Ai, meu Deus do céu Foge, foge Ai, i, i, i. Tá comigo, tá comigo Passei a batata Passei a batata Ai, Ferrou, ferrou Corri Ai, meu Deus Meu Deus Eu tô com a batata Toma Toma, toma essa batata. Toma, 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 toma. Uh, uh, ai, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, não, uh, corri. O cara vai explodir. Meu Deus. Cadê o cara? Ai, ai, meu Deus do céu. O cara explodiu. Ih, só tem mais três. Só tem um e mais três. Só tem um e mais dois. Quer dizer, um e mais dois. Ih, os caras estão brigando ali. Os caras estão tá brigando. Ih, Ih, fugir, fugir, fugi. Não, não. Não passa pra mim! Não! Não tá comigo, quer dizer que tá comigo, tá comigo? Tá comigo ou tá com Deus? Tá comigo tá com Deus? Cadê esse filho do cabronco? Cadê esse filho do cabronco? Cadê? Hã? Hã? Tá correndo? Hã? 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 Cinco segundos, cinco segundos. Vomitar! Mitei! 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 Consegui! Então, eu vou deixar aquela mensagem para vocês, se você gostou do vídeo, deixe seu like se você gostou e dá mais esse é o seu favorito. Não esqueça de curtir a minha fanpage e também me seguir no twitter, lá eu posto várias novidades de tudo que acontece no canal. Galera, muito obrigado por ter assistido, por ter deixado seu like, por você ter comentado, sei lá, você deixou seu feedback, então você é maneiro, goldenote, com um grande abraço, até a próxima e falou!